a vida com você. Eu quero gozar. Deixa eu abraçar, meu querido Sargento Alencar. É, claro. Sargento Alencar também assim, aquele abraço, Sargento Alencar. Obrigado pelo carinho da audiência. Meu amigo Maurição, grande amigo lá de Princesa Isabel. Assina a gente com muito carinho. Obrigado pela audiência. Joelma Carla tá me vendo lá em Bahia. Bispo Clóvis, da Chequiná, cheio do coração. Pacheco tá me assistindo também. Aquele abraço, obrigado pela audiência. Lívia também tá me assistindo. Um beijo no coração, viu? E a